No ano passado, o PROCON funcionava do meio-dia às 6 da tarde. Em apenas 6 horas, os atendentes e advogados faziam, em média, 80 atendimentos. Há 3 meses, o órgão passou a operar no período da manhã para facilitar a vida do consumidor. A novidade é que o PROCON está atendendo agora das 9 da manhã às 17, de segunda a sexta. Isso para quê? Para atender melhor ao consumidor, que a demanda estava muito grande. E pessoas que vinham, não conseguiam um atendimento satisfatório devido ao tempo de atendimento, que a gente precisa dar uma atenção especial a cada consumidor. O coordenador resolveu prolongar esse horário para facilitar para o consumidor. Cada reclamação exige um tipo de atendimento e demanda tempo. Com o aumento de 3 horas no horário de funcionamento, a assessora espera facilitar ainda mais a vida do consumidor. Para aumentar a carga horária, 2 estagiárias foram contratadas. Eu gostei da oportunidade de estágio, a mudança de horário é interessante, porque o público tem mais possibilidade de ter atendimento diferenciado, qualquer horário eles podem estar vindo. Então, acho que dá uma aliviada, inclusive, com o pessoal do PROCON. O PROCON é responsável em fazer valer o Código de Defesa do Consumidor. Qualquer pessoa que se sentir prejudicada durante o processo de compra pode recorrer ao órgão. Os casos mais corriqueiros são os de propaganda enganosa, cobrança indevida e de deficiência nos serviços prestados. O objetivo do PROCON é, desde a criação do Código de Defesa do Consumidor, é aplicar o Código de Defesa em amparo ao consumidor, que é a parte frágil nas relações de consumo. Há cerca de 2 anos, quem procurava o PROCON vinha quase sempre reclamar das empresas de telefonias. Elas lideravam o ranking das reclamações. Agora este quadro mudou. Quem lidera o ranking são os cartões de crédito e o endividamento da população. De cada 100 pessoas que procuram o órgão, 40 vêm reclamar desse cartão. As pessoas pegam esses tipos como cartão de crédito e não sabem usá-lo, né? Então, às vezes, compram assim muito próximo de determinadas datas e aquilo vai cair no mês seguinte para ele, e ele está achando que vai cair só no próximo. Então, é uma falta de organização financeira das pessoas e de saber usar o cartão de crédito. E para isso basta a gente perguntar como eu devo usar. Então, vamos dizer assim, que a nossa falta de conhecimento financeiro nos leva a endividamento. Guardar a segunda via do comprovante de gasto e acessar o saldo da fatura periodicamente podem evitar surpresas na fatura. Quem perdeu o controle do crédito não deve usar o parcelamento disponível na fatura, e sim recorrer a empréstimos com taxas de juros menores. Você vai ao banco e vai ver tipos de empréstimos que sejam mais baratos para você pagar aquele cartão de crédito que você está devendo. E, obviamente, depois de policiada toda essa história de se policiar e de se educar financeiramente, a pessoa utilizar o cartão de crédito, porque é realmente um meio de pagamento muito bom.